Vaga! Mundo! Boa, galera, estamos aqui com o Zelgo Lost, de bodezinho. Já. Oi. Por que você tá... Ah, eu tô te vendo ali, ó. Você aí na frente, de mulherzinha? Eu não tô nada de mulherzinha. Não tá. Ah, eu tô mesmo. Ai, que voz sexy. Eu sou um machão, Chris. Over here! Vem cá, vem. Sai pra lá. Ih, caralho. Cara. O cara é um viadão, velho. Viadão bonito. Sim, mano. Não é eu que você quer, é a luz que brilha através de mim. Nossa senhora. Ih, mano, tem um vídeo que ele tá lá. Já? Vou te pegar. Vai, pum, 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 pum. Tá vindo atrás de você, Chris. O que é que ela é? Um seeker não é, não? Mano, uma seeker. O Seeker tá lá embaixo na água. É o Mario, eu acho. Jean, ele foi pego muito perto da gente. Foi o Mario ali embaixo na água. O Chris deu ré da hora, velho. Sim, mano! Que porra é essa? O Seeker já chegou aqui em cima. O Chris deu ré, velho. Que viagem é essa? Nossa senhora, o Chris voltou na minha velocidade e tava indo. Não é não? Tem que ser ligeiro, rapaz. Cai de pé, não dá pra ver as cores direito aqui ainda, ó, no jogo. Né? Ai. Meu Deus. Gordon Freeman. Que isso? Que isso, não fui eu não. Over here! Well done, brother. Well done. Que isso? Vontade, meu. Ai, meu Deus do céu. Beware. Os caras estão seguindo a gente já. Tem um monte de gente vindo aqui, velho. Tem até uns robôs gigantes. Robô gigante? Olha onde o cara subiu. Robô gigante. Pô, o cara subiu no negócio lá e caiu, burrice. Ok. Dá pra atravessar aí? Aquele cara é Raider. Aquele lá também é Raider. Aquele lá vindo ali é Raider, mulherzinha? É Raider. Com certeza? Não. Não? Não. E o Mario ali? Caiu. Beleza. Boa. O Mario é Seeker. It's me! Mario! Aquele que te comeu atrás do armário. Opa, ele tá preparando um pulo muito grande. Ele é muito grande esse Mario, vai ter medo de me pegar. Ai, meu Deus. Sai daqui, Mario. Ih, ó os caras lá querendo subir no outro, ó. Ih, mando. Não. Pô, não tem stuck nesse treco? Tá vindo alguém atrás também, Chris. Ok. É Seeker. É. Aqui foi. Também tá vindo o outro. Ai, eu caí no banheiro, fodeu. Caí sem querer, Chris. Ai, que vagabundo! Veio o terceiro, pulou aí e me pegou. Foi ótimo? Não sei. Ah, não, tem alguém olhando ali de cima. Não! Ah, queria te pegar. Você me viu entrando aqui? Não. Vagabundo. Eu fiquei olhando lá pra ver se... Dava pra dar olé, mas não contava com o terceiro lá. Eu fui tentar dar olé também, mas aí eu desesperei e caí lá de cima. Gordon Freeman. Então, Freeman. Falta só dois caras, velho. 24 segundos, vamos ganhar. Ah, vamos ganhar, eu não vou nem me mover. Freeman. Vou ficar aqui olhando, vou nadar um pouco. O cara tá falando sozinho, Chris. Gordon Freeman. Acho que meu cara tem problema. Tô vendo só o povo entrar dentro da água, deve ser o Chris, dando o tibum dele. Olha o tibum. Que delícia de piscina. Delícia, cara. Ok. Quem é o Seeker? Não sou eu. Estou pulando. Ah, não. Ah, o Chris, oi. Agora você é macho. Eu sempre fui baixo. Aham, só agora. Não. É que tu não sabia. Don't touch. Que porra é essa? Esse meu cara é meio esquisito, hein, mano? Ok, alright, let's go. Seu cara é... Não tem voz de macho, não. Ele cochicha, escuta, ó, peraí. O meu grito. Esse meu cara é meio esquisito. Esse cara, esse é tipo... Ai, amigo. Ah, mano, tem um monte de cara ali, vão ser tudo pego, vão pegar a gente, velho. Olha os manetão. Aonde, que eu não vi? Olha uma muretinha lá no começo. Assim não dá, assim facilita a vida do Seeker. Não, na muretinha não dá pro cara subir lá. Os caras tudo lá em cima já, ó. Eles foram pro caminho mais rápido.
Sim, mas aí os que não conseguem, olha lá, são tudo pego pelo Seeker. O Mario não é Seeker agora não, pelo menos por enquanto. Ok. Temos que achar um novo lugar. Vamos rodar aqui, velho. Eu não vou tentar, não. Cris, vem cá. Vem cá. O quê? Sobe aqui em mim. Ou deixa eu subir em você. Agora tem stuck, tem que ficar em pé. Ai! Nossa, por que eu escuto o Jean? Pô, de onde saiu esse cara? Ai, que nossa senhora. Já estragou minha jogada, aí, aí, ó. Que é isso? É pra lá de novo. Olha lá! Olha lá o bando de retardado! Vocês não sabem jogar isso aqui, não? Os caras estão do lado. Nossa, que porra de servidor extra tá jogando, velho? Vocês estão tudo burro. Os caras estavam aqui em cima, foram todos pegos. Aí esse cara lá, eu acho que a Maria vai com as outras. Puta que pariu. Onde um vai, a outra vai atrás. Se não dá, dá uma voltão, faz mó trabalho. Tem gente aqui em cima? Hã? Não. Ok, então vamos fazer o seguinte. Vamos voltar ali pra cima. Eu tô cansado, eu não quero procurar ninguém. Cadê? Falta dois caras. Deixa eu olhar aqui nos banheiros, só. Ah, olha por cima. Pô, eu acho que eles estão por aí mesmo, porque não tem ninguém aqui. Ah, peguei um. É, os caras estão tudo por aí mesmo, porque aqui em cima eu tô vendo pelos cantinhos onde eles podem se esconder, não tem ninguém. Vamos ver aqui nos banheiros, tá vindo cagando aqui. Tá tendo um monte de porta, velho. Pô, sai daqui, mulher. Você não vai deixar eu passar? Dá licença. Eu vou continuar olhando por cima, então. Você desceu ou não desceu pra pegar o cara? Eu desci, já peguei um. Ok, então vou continuar aqui por cima olhando. Tem um monte de gente olhando nos banheiros, velho. Por que tem tanto banheiro? Ó, pegaram mais um. O pessoal caga bastante na água, gente. Só fazendo xixi na água, inclusive. Faz, né? Tem umas pessoas que vão viajar assim, né? Elas fazem xixi na água. Não, foda, não. Né? Os mineiros aí na. Não, tem nada a ver com isso. Que trum. Ó, oh, oi, Cris. Ok. Vamos ver se vocês se tardaram agora. Eu não vou pro mesmo lugar, né? A demência. Demência humana. Os discípulos da demência. Deve ser um clã isso, Cris. Sim. Deve ser o mesmo clã daquela. Olha lá, olha lá, olha lá. Puta merda, mano. Vamos dar, vamos. Acho que o negócio de queima nós vem aqui, já. Os caras são tudo burro, Cris. Aqui, ó. Aqui vai ser maneiro. Aqui em algum lugar. Não, não vai ser porque veio retardado. Ali abriu a porta. Escondido aqui. Puta já. Que pariu, velho. Aí já tem outro cara aqui. Aí sou eu. Tenta subir aí. Buga aqui. Ok. Ih, mano. Seeker. Aqui é caixadinho. Ai, mano. Não dá rapaz pra parede, que bosta, velho. Tio quase morreu agora. Puta que pariu, esses caras são muito burros, velho. Porra, velho, não pode brincar assim, velho. Servidor da burrice. Eu acho que é os mesmos caras daquela vez, lembra do que vi lá do Cibo da Demência, velho? Ah, mano, não é possível, velho.